eu dirigi esta beleza aqui, o Freemon, o SUV da estação Fiat. Quando decidi dirigir o Freemon, não vou negar que fiquei assustado com o tamanho. Mas depois que entrei no carro, ajustei o banco elétrico e retrovisores interno e externo, me senti em casa. Não interessa quem vai com você, eu só sei que o carro é grande e tem espaço para levar todo mundo, com seus 7 lugares. Mas também consegue ser aconchegante se você vai com um passageiro ao lado. Com tela de 4.3 polegadas, sensível ao toque e colorida, concentra em um único lugar controles de áudio, Bluetooth, telefonia e configurações de conforto e segurança. Não perdi tempo, dei uma boa acelerada e senti a força do motor 2.4, 16 válvulas com 4 cilindros e comando de válvulas variável na admissão e escape. E um detalhe, você também pode acelerar no volante apenas apertando com o dedo. Com a chave dentro do veículo, basta pisar no pedal de freio e apertar o botão Start-Stop para dar partida no motor. O carro é apresentado em duas versões, ar-condicionado digital com três zonas de temperatura distintas, que podem ser acionadas pela tela touchscreen ou pelo painel. A velocidade e a posição do fluxo do ar são ajustadas automaticamente. A transmissão automática apresenta quatro velocidades e opção sequencial, além de conversor de torque e tração 4x2 dianteira. Eu realmente fiquei encantado com o carro. A grande dificuldade foi largar o Freemon e ir embora. Na estação Fiat, você pode, assim como eu fiz, dar uma volta e quem sabe levar um para sua casa.